em Paranaíba. Ei, rapaz, de Campo Grande vamos para Paranaíba, porque o município tem 90 dias para fazer a implantação da coleta seletiva. A exigência é do Ministério Público, que prevê como penalidade o bloqueio de verbas para publicidade. Alex Santos tem mais informações. E a administração municipal tem 90 dias para cumprir exigências ambientais relacionadas ao aterro sanitário em Paranaíba. Um acordo firmado com o Ministério Público tem como penalidade o bloqueio das verbas para publicidade em órgãos de imprensa, promoção de festas públicas e patrocínios, cujos recursos deverão ser depositados em conta vinculada até o limite do valor necessário à construção da unidade de tratamento de resíduos sólidos. O Ministério Público de Mato Grosso do Sul encaminhou manifestação ao Poder Executivo do município cobrando responsabilidades quanto à implantação da coleta seletiva de acordo com a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Segundo o prefeito Maico Queiroz, o município levou apenas um puxão de orelha do Ministério Público e que a prefeitura fará parte dela. Além disso, o cidadão também deve fazer a sua parte separando o lixo corretamente. Um dos maiores desafios, né, para a implementação da coleta seletiva é a educação ambiental, visto que atualmente não existe a separação do lixo e as células do aterro enchem mais rápido. A célula construída na gestão anterior já está com a sua capacidade comprometida e sem a devida separação no local previsto para o aterro por 5 anos, mas como não suporta por 3 anos, será necessário então a construção de novas células. O aterro foi inaugurado em 2019 e uma segunda etapa está prevista para a destinação do lixo para uma usina de triagem. O município já possui uma usina de triagem, mas não se encontra devidamente licenciada junto ao órgão ambiental competente. Era administrada pela Corepa, a Cooperativa Recicla Paranaíba, que recebe o auxílio da Prefeitura Municipal. E conforme a administração municipal, uma campanha de conscientização deverá acontecer durante a realização da 59ª Expopar, quando também serão utilizados telões para difundir mensagens educativas sobre as formas de separação do lixo orgânico e também do lixo reciclável, com informações sobre os dias, horário e bairros onde serão coletados. A rede de ensino também deverá ser utilizada para difundir informações. E na volta às aulas, no segundo semestre, serão intensificadas mensagens explicando as diferenças entre os resíduos úmidos, que não são recicláveis, e o seco, que são recicláveis, com alunos da rede pública e privada. E também, segundo a Prefeitura, deverá haver o fortalecimento da Cooperativa Recicla Paranaíba, a Corepa, formado aí por catadores de lixo da cidade, além da aquisição de mais um caminhão para coleta seletiva, assim como também contratar mais funcionários e encarregados para o serviço aqui na cidade. Outro ponto que também foi discutido é o destino dos recicláveis coletados aqui no município.